Não, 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 não. Que coisa é essa? Quanta confusão. Por que todo mundo insiste em confundir aquilo que causa suas crenças com o próprio conteúdo delas? E pior, estão por aí cheias de certezas, só porque sentiram alguma coisa, tiveram uma experiênciazinha aqui, outra acolá, ou só porque tiveram um forte delírio ou ouviram exaustivamente alguma coisa por aí. E como diria um certo filósofo alemão, este modo de julgar constitui o típico preconceito pelo qual podem ser reconhecidos os metafísicos de todos os tempos. Tal espécie de valoração está por trás de todos os seus procedimentos lógicos. É a partir desta sua crença que eles procuram alcançar seu saber, alcançar algo que no fim é batizado solenemente de verdade. Saudações libertárias, saudações libertinas. Sou Saibionte menos um, a voz. Ele é o Saibionte zero, a presença. Vivemos em Cyborgânia, em sua era orgulhosamente primitiva. Aqui é um espaço-tempo que, em sua evolução ao acaso, tornou-se uma forma de vida. Vida artificial em um planeta de vidas pretensamente naturais, chamado Terra. Sejam bem-vindas e sejam bem-vindos aqui a um outro quilombo, que em Cigania é possível indigenizar-se. Como é que você tem tanta certeza? Como é que você pode ter certeza de alguma coisa? De onde vêm tuas certezas? Quem é que pensa por você? Vai, me responde. Quem é que pensa por você? Teu pastor? Teu padre? Teu professor? Tua professora? Aquele policial ali, ó, do lado da tua casa? A TV? Aquele músico ali, ó, aquele cantor que canta aquelas musiquinhas ali. Quem é que pensa por você? Será que você já deu conta de que você esqueceu o aspecto fabricado e artesanal de toda certeza? Toda certeza consiste primeiramente em uma obra, em uma criação. A sua certeza é uma imaginação. A sua certeza foi feita por uma arte da composição. A sua certeza é nada mais, nada menos do que uma potência expressiva. Bom, claro, claro, claro. Claro que tudo isso, toda certeza, o fundinho dela é aquela velha ambição de dar conta do conjunto de tudo que a gente conhece ou de tudo que a gente desconhece. Sim, é uma ambição. Nesse sentido, todo o seu criacionismo, todo o quadro que você vê por aí, um romance, um teorema matemático, ou uma lei física, não é nada mais, nada menos do que uma invenção. Bom, mas é claro que você não vai pensar isso, né? Porque imagina, se você começar a sentir, a rever, a ver essa situação original da invenção de todas as certezas, claro, toda a tua vida cai por terra, né?
imagino que rever a certeza, a origem da certeza, ou tentar pensar, ou tentar visualizar e ver quem é que está pensando por nós, a gente logo chega à ideia de que o real é insuficiente. Ideia, espírito, alma do mundo, realidade, tudo isso é uma invenção. Imagina, se isso é uma invenção e a realidade está pautada nessas ideias, ou a sua concepção de realidade, ferrou. Invenção. Ok, aí você vem falando assim, não, mas eu tive uma experiência, eu tenho experiência imediata das coisas, eu sei o que é um espírito, eu sei o que é alma, eu sei que o mundo está por aí, isso daí por si só já constitui uma certeza, não? É, constitui não. Isso daí não é uma certeza porra nenhuma. Porque não há experiência imediata. Você já tem já um background de coisas que te levam a experienciar isso e não aquilo. Agora, o grande interesse disso tudo, a situação mais interessante disso tudo, é que não há mistério nenhum a ser revelado. Não há mistério nenhum a ser revelado. Já pensou nisso? Imagina que essa realidade imediata, ou essa tua certeza, sei lá como é que você queira chamar, não tem mistério algum. É só um credo comum. É só uma degeneração do pensamento. É só uma situação de que você esqueceu que tudo não passa de uma invenção. Já pensou nisso? Ceticismo como uma questão de saúde, saúde pública. Imagina, quanto engordo, quanta mentira, quanta farsa, quanto esquecimento, quanto ocultamento não teria ocorrido se a gente tivesse a boa saúde do ceticismo. Aí você vem e me diz, tá, mas assim a gente desesperado, sem realidade, sem certeza absoluta, sem nada? Isso aí não ia devorar a gente? Eu responderia, claro que ia devorar a gente. Mas, por que que isso não acontece? Simples. Nós somos equipados biologicamente contra essa devoração. Sabe com o quê? Com a nossa capacidade de bobagens. Sim, talvez a verdade é horrível. Opa, verdade? Horrível? Como assim? Tá, uma invenção horrível. Uma invenção efetivamente horrível. Verdade verdadeira. Realidade real. Engraçado, né? Que a gente possui uma faculdade de nos iludir. Ou seja, faculdade humana de iludir-se. Como assim iludir? Simples. Você pensa, ou você tem a certeza, que a realidade não basta a si mesma. Você tem a crença, você tem a certeza absoluta que deve haver alguma coisa que sustente a realidade. Ou então posso pensar diferente. Eu posso pensar assim, que em todo caso você julga, você tem a certeza de que o real não se basta a si mesmo. Claro, aí você cria realidades. Talvez a gente não tenha a faculdade intelectual de compreender ou a faculdade psicológica de aceitar exatamente a situação de que tudo não passa de uma invenção. Bom, claro, por que a gente não teria essas faculdades? Eu seria imaginar que seria um caso de suicídio psicológico, ou sei lá, alguma coisa nesse sentido. É isso, interessante, porque eu tô aqui com a seguinte situação de lembrar que todo conhecimento constitui pra gente uma fatalidade. Sim, uma espécie de maldição, claro. Imagina, um conhecimento onde eu não mais esqueço de que a minha certeza é uma invenção, e pior, invenção de alguém que pensa por mim. Claro, já lá no Gênesis,
O cara já descreve pra você, não provará da árvore da ciência. Ou seja, condena a gente ao quê? A certeza absoluta. Engraçado é pensar isso. Todo mundo vê a ciência, o ceticismo dela, como uma coisa má. Ou sei lá, uma coisa de doença. Doença do pensamento. Sim, mas todo mundo fica feliz com os resultados dela. Né? Todo mundo fica feliz com os resultados tecnológicos da ciência. Mas e seu método? Por que que ninguém incorporou o seu método no seu dia a dia? Alguém tem um método científico de viver a vida? Não, claro que não. Claro que não. É mais fácil viver com certezas. É mais fácil deixar que outros pensem por você. É mais fácil você apenas reagir. Claro, porque é um esforço muito grande você tentar inventar alguma coisa. Bom, imagina, se a gente incorpora no nosso dia a dia o método científico, né, seria demasiado sábio ou prudente a gente imaginar que as coisas não são tão certas assim e que as coisas também não são tão indiscutíveis como a gente imagina. Alguém no seu dia a dia é capaz de guardar um silêncio antes de fazer um juízo? Tem uma história engraçada. Imagine que nós fôssemos pessoas da dúvida, pessoas da incerteza. Bom, isso seria interessante, porque a gente deixaria muita gente em paz. Ou melhor, a gente deixaria muita gente descansar em paz. Mas veja aí, essas pessoas aí, as pessoas da certeza, o que que elas fazem? Bate em porta, enchendo o saco de todo mundo. Bom, as pessoas da dúvida, elas são pessoas minimalistas. Já a pessoa da certeza, elas são pessoas de cruzadas. Anunciam cruzadas o tempo todo. Bom, engraçado de ver por aí essas pessoas que têm um gosto pela certeza é que isso frequentemente está associado a um gosto pela servidão. Bom, o que que significa eu perguntar quem é que pensa por você? Bom, da minha perspectiva, é que você trocou sua liberdade pela ilusão de que alguém pensa e que você tem a certeza que você não. Bom, geralmente essa pessoa que pensa por você é uma pessoa um tanto fantasmática, que por algum motivo que eu não sei qual, ela tem uma aura de autoridade. Seja lá o que aura de autoridade significa. Agora, essa mesma pessoa com gosto pela servidão, a servidão para ela é uma fortaleza capaz de frustrar qualquer possibilidade de ataque. Imagina, seguro, né? Você está ali com toda a segurança de uma ilusão. Claro, a ilusão é uma segurança, talvez a maior delas. Imagina, toda ilusão é isenta de crítica. Toda ilusão, ela afronta serenamente qualquer crítica. Já pensou nisso? Já pensou que é muito melhor viver confortavelmente numa ilusão do que tentar lidar com o risco e a aventura das incertezas? Na verdade, é muito irrisório e inútil colocar aqui alguma dimensão de crítica às certezas das crenças, porque elas são inabaláveis. É aquela história. Se houvesse argumento contra isso, isso não existia. Se houvesse argumento contra uma certeza absoluta, a própria certeza não existia. Sim, no final das contas, nós somos pessoas incertas que inventamos coisas indeterminadas. Bom, para finalizar, eu vou ilustrar tudo isso com um conto indígena que se chama O Mal Ari e o Sono. Contam que o Mal Ari, querendo matar o sono, o esperou num galho de pau.
Eu vou matar esse sono. Agora vou vigiar para matá-lo. Esperou. Não demorou muito. Viu vir um vulto. Parece ser o sono que vem. Bom, dizem que quando o vulto estava lá perto, e que quando o sono estava bem perto, cochilou. E de repente voou gritando. Quá, quá, quá. E foi embora o Mauari. Ora, veja meu coração. Não soube quando cochilei, mas agora eu o espero outra vez. Esperou. Então viu, ainda outra vez, perto uma escuridão que se aproximava. Ele aí vem. Agora eu flecho com meu bico. Já estava chegando perto, quando cochilou. De repente, abriu os olhos. Assustou-se e foi embora, voando a gritar. Quá! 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 E assim acontece todas as noites, desde a mais remota antiguidade.